Se você quiser, a gente caça um namora, a gente fica um enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Eu adoro quando vem gente pra cantar. Muito prazer aí, muito obrigada, Rafa, por ter vindo. Prazer é meu, obrigado a você. Ainda bem que deu certo aí, ó, o dia. Estamos aqui hoje com o cantor Rafa Carraro, que agora tá quase um araponguense. Tô agora, não, já tô aqui. Já tá araponguense? Já tô aqui, já faz tempinho já. Rafa não é, né, araponguense, mas tá morando aqui agora. Rio Bom, Rafa? Do Rio Bom. Do Rio Bom. Rio Bom, Paraná. Nossa, pra galera de Rio Bom, hein. Depois se a galera vê pelo YouTube, porque pela TV não, mas pelo YouTube depois fica disponível, Rafa. Dá pra mandar pra galera. Do Paraná todo, do Brasil todo. Pra quem você quiser daí, você manda. Vamos mandar pra todo mundo. Então, vamos mandar pra minhas tias lá. É, todo... Assiste nós. Ô, mãe, tô na TV. Aí, ó. Tô na TV, mãe. Tô na TV. Rafa, muito obrigada, tá, por ter vindo. Nós vamos estar conversando um pouquinho aqui hoje, batendo papos, conhecendo melhor aí da sua estrada, sua vida. E com certeza cantando, né? Porque com certeza. O cara já trouxe um violão aqui, eu preciso aproveitar, porque não é todo dia que eu tenho cantor. Tem que soltar a goela aí, já era. Hoje eu queria soltar a goela com você, mas eu vou ficar devendo, gente. Vou ficar devendo porque a goela aqui tá rouca, não tá dando bom, não. Vamos antes lá. De eu começar a te fazer várias perguntas aqui, ó, vai ser um de frente com a Tayla hoje. Eu quero que você canta mais alguma coisa pra nós. Mais alguma coisa? Vamos lá. Fica à vontade. Aquela moda que mexe com o coração, assim, ó. Pra chorar, tá doido. Chora não, Luciano. Eu sei, talvez eu tenha sufocado o teu sentimento. Não consegui sintonizar teu pensamento. Sabendo que você queria é arrancar de mim, ou me deixando assim. Não sei. Será que eu me enganei o tempo todo com o teu olhar? E apesar de tudo que eu vivi, eu me deixei levar. Ilusão foi te amar. Vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez. Bonito demais, hein? Não tem como sofrer com essa música. A gente escuta esse tipo de música aqui, o Luciano às vezes chora em estúdio. Você sabe que ele começa a pedir modão, né? Ele gosta. Eu é já bom, vi, já, é já, bom você já comecei desse jeito já, porque eu sei que ele gosta. É bom você ficar preparado, porque ele faz uns pedidos assim que ele desenterra, viu? Ele desenterra? Isso, já fica atento que ele vai te pedir daqui a pouco. Olha que o meu apelido é Menino Jukebox, hein? Olha. Isso aí foi um desafio, viu? Isso aí foi um desafio. Logo ele pede a música. Ô, Rafa, então o Rafa vem do Rio Bom pra lá morar em Arapongas. Bom. E tem um porquê desse vir para Arapongas. A gente tá gravando meu primeiro pocket show aqui, que vai ser gravado em Arapongas, no Garden Pub, dia 12 de abril. Pertinho do Garden. Já tá próximo agora, abril agora. Só aí agora. Será um pocket show com 6 músicas. Vai ser muito top, galera. Todo mundo anota aí, dia 12 de abril, no Garden Pub. Então você veio especialmente para fazer esse trabalho. Sim. Nossa, de decisão, hein? Mudou de cidade, em busca aí do sonho. É, tem que correr atrás e nunca desistir. A gente pode parar mesmo. É.
Gente, a gente vai estar falando então dessa novidade aí do Rafa, né? Da gravação do Pocket. Até no final você vai dar esse convite de novo pro povo lembrar de vir. Só que antes disso, eu quero conhecer um pouquinho mais aí da sua história na música. Eu sei que você já teve dupla. Já tive. Então, quantos anos aí de estrada já em busca desse sonho? Acho que já faz 11 para 12 anos já. Eu comecei. Bastante tempo. Não sei fazer a conta direito, porque eu sou ruim de matemática, mas é. Mas mais eu comecei em 2008. Nossa, bastante tempo. Daí você começou como dupla. Uhum. E como que era dupla? Como que era o nome da dupla? A dupla era a Nai Canassi e Rafael. Cantava com a menina, a gente gravou o clipe. Eu conheço a Nai. Nai de Apucarana? De Apucarana. Eu conheço ela. Assim, conheço não tanto, mas sei quem que é. Que legal, Rafa. Começou com ela, depois eu tive outra dupla. Luiz Wagner e Fabiano, Rick e Rafa, e assim foi. E agora, como cantor solo agora. Então daqui a pouquinho você vai contar depois do intervalo por que daí você se tornou cantor solo. Sim. A gente vai entrar daí nessa parte solo. Então, fechou? Tá bom, fechou. Já a gente volta, não sai daí. De volta com Troca o Disco aqui hoje com meu convidado especial, o cantor Rafa Carraro, que tá com a gente batendo papo, cantando música. Falar nisso, eu já te avisei que o Luciano ele desenterra, ele gosta de música antiga. E como ele tá aqui no estúdio, que ele tem moral, tá, né? Mano, já fez pedido aqui. Já fez? Você acha que vai rolar duas camisas? Rola. Né? Inclusive a gente já veio igual. A gente tá tipo dupla. Você não é mais dupla, mas você tá querendo fazer dupla aí comigo. Vamos fazer essa pra agradar o Luciano, então pra vai. Chorar aqui no estúdio. Essa é difícil, hein? Você agora vai decidir qual de nós dois será o homem que você quer para viver. É assim, não posso continuar. Dia, e quando é noite, tem que voltar. Chora não, Luciano. Se eu tiver duas camisas e alguém chega com frio, uma eu darei. Mas o amor. Mas querida, consentirei. Ih, rolou! Muito bom! Essa... Boa lembrança, que gostoso. Ele tentou me pegar de surpresa, né? Mas deu certo, tá vendo? Deu certo. Ô, Rafa, seguindo nossos papos, então, você falou das suas duplas aí. E como que foi essa ideia de fazer o solo? Não vamos mais dupla. O solo foi assim. Aí trabalhei com bastante dupla. E nesse tempo a gente vai ganhando experiência, vai aprendendo como o ser humano é, ele muda a opinião e é difícil trabalhar. E uma coisa é certa, você que é um cantor solo hoje, você só depende da sua força de vontade, tudo vai depender de você. Se você lutar, buscar, você vai chegar lá, só não pode desistir. E daí você colocou na cabeça que você queria atrás do seu sonho. Sim, com certeza. Dessa vez aqui sozinho. E veio a ideia do Pocket. E por que Arapongas? Arapongas foi uma
foi tipo uma forma maior de eu ganhar um espaço aqui, porque no local onde eu moro, a cidade é muito pequena, tudo eu tinha que vir para Apucarana, Londrina, Maringá. Uhum. Então eu achei que o Arapongas, por ser uma cidade que tem bastante saída, um local bem, bem bacana, onde pega toda a região. Já, né? Tá sentindo acolhida aqui já? Oh, claro, já fiz bastante parceiro aí. Ah, isso aí que importa. Então tá tudo certo já pra gravação. Tudo certo. Vamos relembrar o dia pra galera? Dia 12 de abril, hein? Marca aí. Horário já? É a partir das 3 da tarde. Ó, vai ser tipo um sunset e tal, daí entra o pocket começa. Do Rafa. Que legal. Vai bem ter convidados, legal. Como é que vai ser? É, a gente tá planejando ainda, então a gente tá na gravação das músicas e ainda é surpresa ainda. Ó, eu gostei. Gente, então dia 12 de abril tem a gravação aí do primeiro trabalho solo, a gente pode falar trabalho assim. Trabalho solo, primeiro. Seis faixas. Composições suas, como é que é? Músicas inéditas, com vários compositores, compositor de Florianópolis, Goiás, single hits lá de Goiânia. Meus parceiros também, com a Puxa Minha Ficha, minha música de trabalho. Legal, legal. E então, tem vários parceiros aí. E algumas composições minhas também. Vai rolar a sua também? Vai rolar duas. Né? Depois que ficar pronto, então, o seu trabalho, daí a gente faz outro material, outra entrevista legal pra mostrar o trabalho novo. Lá no meu sítio, lá em Rio Bom. Ó, feito. Fechou? Só se tiver um churrasco, então? Né, Luciano? Fechou. Só se tiver um churrasco, hein, Luciano? Claro que tem. Ô, louco! Vai ter tudo que ó, que a gente vai. Rio Bom dá quantos quilômetros daqui? Daqui vai dar uns 60 quilômetros. É pertinho. Oh, eu gostei dessa ideia. Beleza? Vamos deixar esse material pronto então pra gente gravar aí, pra você mostrar. Vou fazer ao vivo as 6 faixas e a gente vai mostrando pra galera. Fechou? Fechou. Galera, vocês estão convidados então pro Garden Pub dia 12 de abril, a partir das 15 horas. É, das 15 horas. Das 15 horas então. Gravação do primeiro trabalho aí solo do Rafa Carraro, nosso parceiro que tá aqui hoje, veio aí na maior boa vontade cantar com a gente. Com certeza. Então todo mundo convidado pra curtir, vai começar aí rolando Sunset. 6 faixas inéditas, não dá pra perder. E é massa, ó, talento do Paraná, pessoa que corre atrás, e que é isso aí, não pode parar. Não pode parar, a gente tem um sonho, a gente planeja aquilo, tem que ser pé no chão. Tem que ser. E todo dia ali constante em busca desse sonho. Constante, ir pra cima. Ir pra cima, não é fácil. Acordar, pedir a Deus sempre, com certeza, em primeiro lugar. Vestir a sua camisa. Veste a camisa e vai. Ninguém melhor que a gente pra vestir a nossa camisa, né? Depende só de você. Isso. A gente fala aqui do rolê da música, mas é isso em todas as áreas da vida. Da vida. O que você quer ser aí. É vestir sua camisa, é olhar pra cima, é não perder foco. Não pode parar, que as coisas acontecem. Acontece. Todo mundo convidado. Pra galera te acompanhar aí por rede social, vamos deixar aí na tela? Como é que é? O Instagram, @ Rafa Carraro Cantor. Facebook, Rafa Carraro. YouTube, Rafa Carraro. É só digitar lá que vai aparecer. Simples, ó. Rafa Carraro, esse rostinho gente. Aqui. Então, a gente vai deixar na tela aqui pra vocês, ó, certinho pra acompanhar. Telefone de contato também? Telefone de contato é o 439-9631-2395. E tem o do meu empresário, que é Brasil e Europa, Renato Lopes. Eu vou deixar aí na tela para vocês também. O e-mail também, Renato Lopes R10, e daí @... Tá tudo certinho. Tá tudo certo, vou passar pra não confundir, vocês. Vai estar na tela pra galera aqui tá agora. Tanto os contatos quanto as redes sociais do Rafa para você acompanhar ele por lá, tá bom? Beleza. Não esquece, então, dia 12 de abril tem Pocket Show, gravação do Pocket Show do Rafa. Ninguém pode perder, porque vai ser massa. O Garden é um lugar massa. O Rafa é um baita de um cantor. Opa. Aí buscando e luta pelo seu sonho. E a gente deseja aí todo o sucesso do mundo pra você. Amém, obrigado. Então, muito obrigado por ter vindo. Obrigado. Quero que você termine aí com a gente cantando, claro. Claro. Ó, a música que você quiser. O que eu quiser? Deixa eu ver aqui. Nós vamos fechar o bloco com você, ó. Vamos assim, ó. Falei, mas você não viu. Quis viver na ilusão. E o vazio que você deixou em mim maltratou o meu coração. Não falou da minha solidão. Tinha que acabar assim. Será triste uma noite sem você, mas será o melhor pra mim. Não importa o que me faça, não tem paixão quando me abraça. Sem destino para longe eu sei que vou, irei em busca de um novo amor. E quando despertar, não irá me encontrar. Quem sabe aí talvez, meu bem, você consiga entender que a minha vida não pertence a você. E quando despertar, não irá me encontrar.
Você só vou lembrar-me quando tudo começou. Você é a mulher que eu sempre sonhei, te amei, pois você meu bem mudou. Volta. Aqui pra fechar o último bloco do programa, de mais um Troco Disco. E hoje foi o programa de convidados, né? Eu tava com o Rafa até agorinha, cantando com vocês. E agora já tô com esse time, com o meu time, que foi time 2019, vai ser time 2020, quem sabe 2021. E vamos seguindo aí. Vambora. Gabriel DeMarco, nosso cabeleireiro aqui, ó, do espelho meu. A nossa nutricionista Camila Serrato. E a nossa maquiadora e às vezes roteirista também, né? Diretor, enfim. Severino. Jaqueline Mendonça. Tamo junto de novo. Muito bom estar com vocês. Muito obrigada por terem vindo. Obrigada. Aceitaram de novo, né? Estar aqui, esse desafio. É um prazer. Não é muito fácil juntar assim, não, viu, gente? Não se engane. Não se engane com a televisão. É difícil, assim, fechar um dia que todo mundo vai poder vir, que todo mundo vai poder estar no mesmo horário, mas acabou que deu certo agora esse comediante. E faz mais de mês que a gente tá. Estamos tentando, né? Estamos tentando. Mas agora, março, resolvemos. Tamo junto. Ô, Camila, nós vamos, então, começar com você. A Camila, eu começo com a Camila porque ela gosta de falar muito, tá, gente? Vocês já sabem. Quem assistiu ano passado sabe que ela fala bastante. Mentira! A gente vai estar com mais um Espelho Meu, então, pra iniciar esse ano, dar estágio esse ano. Sim. Vamos começar a divulgar isso nas nossas redes sociais. Por isso que a gente tá aqui hoje, pra já falar aí pra você de casa que tá acompanhando a TV. E, Camila, pra galera que não acompanhou o Espelho Meu ano passado, o que é o Espelho Meu? Como que a gente pode explicar o Espelho Meu com você? Bom, primeiro de tudo, nós temos no YouTube, né? Isso. Então, quem dá pra acompanhar quiser lá. Ver lá o que se
povo louco faz, gente, é muita gente junto. Quanta risada. Tem lá, quanta risada. Tem lá, tem muita transformação, tem muita coisa legal. E o Espelho, Espelho Meu é um quadro, assim, inspirado em transformação de vida interna e externa, visando você como mulher. Você não como mãe, nem como esposa, nem como profissional, e sim como mulher. O quanto você merece isso, o quão você é preciosa e o quanto você tem valor nessa sua vida e nesse teu mundo que nós mesmos construímos, né? Nós temos histórias aqui dentro, temos muita coisa bacana e a gente quer escutar a sua para conseguir te ajudar. É isso aí. É importante a Camila ter falado isso porque, gente, o intuito do quadro não é somente o exterior, né? É lógico que isso é trabalhado. Aconteceu isso com a Keila, a nossa escolhida do ano passado, que acabou se tornando aí uma amiga. Mas o maior intuito foi ver a transformação interior da Keila, né? A gente amou porque era isso que a gente queria ter visto. Certo? Então a Camila explicou um pouquinho pra vocês, já lembrou que tem no YouTube também disponível pra quem quiser acompanhar aí a temporada que já... Ó, a temporada! Ah, moleque! A temporada! E Jaque, o que vai mudar esse ano? A gente tava comentando em bastidor, quero que você explique aí pra galera. Vamos lá, já que vamos de segunda temporada, vem novidade por aí! Isso aí! Do jeito que a gente gosta, né? Depois a gente tem que fazer tipo uma aberturinha, alguma coisa assim, sabe? Verdade. É, interessante, interessante. Verdade, tem uma cara dos... Friends. Big Brothers. Big Brothers. Big Brothers. Amei. Big Brothers, arrasamos. Bom, uma das coisas que a gente quer trazer, né, que a gente conversou junto nessa temporada nova, é acompanhar um pouco mais aqui na TV, aqui no programa, o pessoal acompanhar de perto os processos. No ano passado, a gente acabou deixando essa parte dos processos mais em rede social, né? A gente trouxe mais resultado aqui pro pessoal, mas a gente também entendeu que o pessoal quer ver um pouco mais desses processos também acontecendo, dos cursos, das conversas, enfim, assim como a Camila falou, que a gente quer uma transformação de dentro para fora, eu acho super legal a gente mostrar aqui na TV como essa transformação acontece, quais são as abordagens... O bastidor, né? O bastidor, as abordagens que a gente usa, né? Eu acho que muita gente se sentiu inspirada com o programa do ano passado, com a temporada do ano passado. A gente recebeu muita mensagem. A gente recebeu muito feedback, ficamos muito felizes e agradecidos pelo programa do ano passado. E como a gente sempre quer melhorar, né, galera? Que a gente é um time de melhoras. Isso aí. A gente vai trazer um pouco mais disso aqui pra TV, pro pessoal acompanhar. Pra quem sabe a gente fazer aí uma terceira temporada, né? É quem aí. Sabe você não se inspira aí em casa pra se inscrever, tá aqui com a gente. É isso aí, tamo junto. Ela deu essa explicada. O Gabriel, fala pra gente assim, vai ter muita mulher bonita? Ah, gente, como sempre, né? Olha esse time. Você já cuida do time. Olha esse time de mulher bonita, não dá pra pensar pra ela. Você sabe que ele que cuida do time, tá? Olha, ele é a mãe dele. É. E a Jaque na maquiagem, exatamente. E a Camila acaba cuidando da saúde também, todo mundo aqui, ó. Todo mundo junto. A gente quer transformar, já se transformando, vocês estão entendendo? É isso aí. A gente segue essa linha. É isso aí. Pelo menos a gente tem uns deslizes, né? Que todo mundo tem. Todo mundo tem, porque o intuito sempre foi esse. Mostrar que não é uma obrigação. Não é uma... Que não existe beleza padrão. Não existe padrão, exatamente. O padrão é seu. Você se olhar, você se gostar. A gente quer trabalhar sempre em cima disso, né? E, enfim. É isso aí, vai ter gente bonita. Muita gente bonita, né, amores? Tanto por fora quanto por dentro, esse é o nosso intuito. Lembrando que mais um ano aí a gente vai ter parceria da Farmácia Vale Verde, da Making Easy, que tá com a gente desde o ano passado. Entre outras parcerias que vão surgindo, eu vou contando aqui pra vocês, porque a gente não é ninguém sozinho, né? É importante lembrar disso. A gente montou um time aqui pra tá colocando a cara tapa na TV, mas tem gente por trás também com a gente, então é legal frisar isso. Outra coisa que eu vou colocar como desafio pra vocês é, esse ano, galera, pra você se inscrever e participar, não vai ser comigo, vai ser com eles. Como olha assim? A bomba da novidade. Isso aí é uma surpresa que eu falei pra vocês. Olha essa surpresa que nem a gente tava sabendo. Gente, eu fiz isso pra não receber um não, entendeu? Ano passado a galera se comunicou diretamente comigo, pra daí ter uma pessoa escolhida, enfim. Esse ano eu vou fazer diferente, eu desafio então os meus amigos aqui. Eles vão colocar a cara tapa deles no Instagram, tá? Certo? Gostei. Fechou? Vocês gostaram? Ó, adoro. Nós vamos deixar agora o arroba da Jaque aqui, o arroba da Camila, o arroba do Gabriel. Imagina que ela não gosta. Vai ser diretamente
com eles essas inscrições, tá bom? Eles vão explicar certinho nos vídeos que vocês vão fazer. Isso aqui é uma tarefa, viu, galera? Tá aí, gente, mais uma forma de interação. É pra seguir a gente lá e pra observar tudo acontecendo lá, hein? Legal. Essa forma de interação eu quero. Ó, obrigação. Então agora, ó, não é comigo, não é comigo. Vai ser aqui com esse time que tá junto comigo desde o ano passado. Eles vão estar explicando certinho pelo Instagram, pela rede social, como vai funcionar. Pra daí vocês interagirem e essa escolha ser feita. Se a gente já briga com o microfone aqui, vocês imaginam no stories. Mas sabe o que é legal também? A gente até gravar esse bastidor dessa escolha. A gente pode discutir sobre histórias, sobre casos. Então, Taila, aí a mulherada que tá assistindo quer participar. O que, que ela vai fazer? Como é que faz? Como faz? Então tá, eu vou explicar certinho porque eu peguei vocês de surpresa, né? Sim. Isso, já joguei aqui a bomba pra eles agora, viu? Só que a escolha a gente faz junto. Eu só quero que vocês interajam com o público. E daí o público vai mandar essa mensagem pra vocês. Que tipo de mensagem, Taila? Vocês vão fazer um vídeo, esse vídeo de interação, perguntando, falando com a pessoa ali, a mulher que tá do outro lado, que quer participar. Ó, você quer participar sem problema de autoestima? Você quer mudar alguma coisa no seu corpo? Alguma coisa te incomoda? Entende? Essas histórias, elas vão ser mandadas. Ó, a pessoa pode mandar uma frase simples. Olha, Camila, eu quero participar porque há tanto tempo eu sofri por um problema assim e eu não me sinto mais bonita. Ah, eu quero emagrecer. Ah, eu quero passar por uma transformação no cabelo. Ó, meu problema é mais intenso. Eu preciso de uma transformação interna mesmo. Eu quero uma ajuda. Então, isso que mandarem pra Jaque, pro Gabriel, a gente vai unir esses materiais, né? A gente vai gravar falando sobre esses materiais sem expor as pessoas pra ser escolhido, pra trazer essa mulher até a gente. Então... Fechou? Vale o empenho também de mostrar o que aconteceu. Isso. Lembrando pra todo mundo que não vai adiantar. E tipo, lembrando que... Aí eu sou feia. Isso. Lembrando que ano passado... Que vocês mostrem a dor de vocês. Isso. É interessante falar disso. De vocês vão expor isso no Instagram de vocês através dos vídeos, tá? Bem explicadinho, mas a gente já tá falando aqui na TV. É importante falar isso porque ano passado a gente escolheu a Keila. Enfim, passei a história lá pra vocês. Por quê? A Keila foi uma pessoa que ela se expôs no sentido, olha, eu sou a Keila, eu tô aqui e vou relatar a minha dor. Ela relatou a dor dela. Ela não simplesmente olhou pro quadro como uma vantagem dela ganhar coisas. Não é o nosso intuito aqui. Exato. É lógico que a pessoa vai acabar usufruindo de algumas coisas, ela vai ganhar um tratamento de emagrecimento, vai aprender a se maquiar, vai mudar o cabelo, ganhar look, etc, etc. Igual foi com a Keila. Mas o nosso intuito é, qual é a sua dor? Adianta a gente tratar um externo sem a gente poder ajudar, né? Não somos Deus, a gente não é sobrenatural. Mas o nosso intuito aqui é o interno com o externo. Então eles vão deixar claro isso no Instagram deles, pra divulgar pra vocês. E aí vocês vão mandar aí a sua dor, a sua história, pra gente poder escolher junto. Fechou? Uhum. Foi bem surpresa aqui mesmo, viu, gente? Não é mentira, não. Não é mentira de televisão, não. Isso aqui, ó, é real. Eles ficaram até assim, hein? Que bom, hein? E é isso aí, em breve, então, os três aqui, o time vai estar falando com vocês pelo Instagram e vocês vão começar a mandar essas histórias pra gente colocar o nosso quadro no ar, quadro 2020. Estão prontos? Prontos. Então, ó, prontos. Bora, espelho meu, e já dá beijo aí, bom fim de semana pro povo, bom mais um troco disco, acabou. Tchau, é nóis. Um beijo, gente, até semana que vem. Tchau, tchau.